Falta nesse evento. Dona Miriam, que estava falando com a gente, Silvia Popovic, que está aqui hoje agraciando esse evento. Silvia, spa é bom, não é? Spa é bom, não. O spa da Miriam é bom. O spa Sete Voltas é bom. Não, foi uma boa pergunta essa. Porque a verdade é o seguinte, tem spa que você vai, você passa fome. É verdade. Fica com dor de cabeça uma semana, não é bem tratado, as massagens são doloridas, os profissionais não são preparados. Agora, o spa Sete Voltas, eu posso falar com a boca cheia, porque eu conheço desde os primeiros dias. Há anos nós somos amigas. Quando a Miriam... Eu queria que ela fosse minha parceira. Quando a Miriam começou o spa Sete Voltas, já foi um diferencial do que existia. Aliás, nem existia, né, Miriam? Existia um monte de coisa, todo mundo depois veio te copiar. Existia alguns, né? Mas não tinha, vamos dizer, o carinho, o empenho, o toque, o trato, o gosto da Miriam. Então, eu acho que tem spas e spas. Tanto que eu não vou em qualquer um, eu sou convidada, como eu sou uma das gordinhas mais famosas desse país, eu falo isso com muito orgulho, todo mundo me convida para spa, porque todo mundo, vou trazer a Silvia aqui, vai ver se ela emagrecer, a gente põe na televisão, entendeu? Então, é um estilo dela, que ela imprimiu nesse processo do, vamos dizer, da regulagem da comida de qualidade, que eu acho que vai dar muito certo. O pessoal todo que está nos acompanhando, se tiver a oportunidade de conferir esse lugar, com certeza vai ver que vai ser um lugar de glamour internacional, como já é o Espaço Sete Voltas de Itatiba. Sim, sim, sim. Agora, esse da ilha, eu estou esperando o convite, porque realmente eu vou querer ver, que tenho certeza que você fazer um spa do seu estilo na praia, quer dizer, no mar, aí ninguém aguenta. É um sonho. Então é isso que eu acho. Bem, gente, Silvia Popovic, Miriam Abicaiu, é sucesso, é show VIP aqui, nesse lançamento maravilhoso desse novo Spa Resort. Roda aí. Fazer aqui uma tentativa de entrevista em português e francês. Eu estou aqui com a Fernanda, que vai fazer a tradução, e com o Pierre Emmanuel Tétanger. Tétanger, o Brasil é um país onde se bebe muito, se aprecia muito o vinho, a champanhe, a cachaça. Como é que você está sentindo o mercado brasileiro? Como tu vois le marché brésilien? Le marché brésilien est un très grand marché parce que les Brésiliens ressemblent au champagne. Ils sont pétillants, joyeux, ils aiment la fête, ils aiment l'amour. Leur football est le champagne et le champagne, c'est une grande boisson d'avenir au Brésil. O Brasil é um país que adora champanhe, é um país que adora a festa, adora o amor e ele vê o Brasil exatamente como futebol, o país do futebol e o país do champanhe. Gente, maravilhoso. Agora me diz uma coisa. Sua filha fazendo o marketing da empresa. Como é que você faz isso? Le charme, l'élégance, la gentillesse, la tendresse, la finesse du champagne. Ela representa o charme, a finesse, a elegância do champanhe. E ela tem uma belle lumière intérieure. Ela tem uma grande luz interior. Bem, gente, todas as nossas filhas têm. É sucesso. Deixa eu ver pra você. Roda aí. Homem que comanda esse trabalho de hoje, que é o nosso querido Claudemir Sicchini, que é do Grupo Sicchini.
Siquine, antes de a gente falar do Siquine Parador, eu queria que você falasse um pouco do grupo, das revistas, do trabalho que você vem fazendo há mais de 20 anos. Bom, na realidade a gente tem uma expertise bastante grande nessa área, gráfica e editorial. Hoje são 7 revistas no grupo, a Ola, que é o carro-chefe semanal, temos a Apollo, a Golf, a Yacht, a Gourmet, a Dome, que é de decoração, e a TWG, que é voltada aos colecionadores de relógios. Isso, todas as revistas são direcionadas ao público A e A, não é isso? Nós procuramos trabalhar as comunidades de um modo geral, a comunidade do hipismo com a revista Apollo, a comunidade náutica com a revista Yacht Life, a gastronomia e por aí vai. São revistas segmentadas e dirigidas ao público AAA, vamos chamar assim. E a revista Ola, que é a revista do mercado de eventos, não é isso? A Ola é uma revista de personalidade, uma revista de origem espanhola, que está presente em mais de 70 países, e que nós compramos direitos para o Brasil e está saindo semanalmente 70 mil exemplares em todas as bancas do Brasil. Gente, que maravilha. Agora vamos falar de Siquine Beach Parador. Eu vi as imagens, fiquei encantado, fiquei apaixonado e maravilhado, porque o lugar é lindo. Esse é um grande desafio, na realidade um sonho que a gente está se concretizando. É um paraíso na Ilha Bela e estamos reformando e organizando esse projeto, porque a propriedade já existia, nós readaptamos ela para o conceito todo do projeto e inauguramos dia 30 de dezembro com uma festa de pré-reveillon que você está convidado. Se Deus quiser, estaremos lá mostrando para vocês essa festa magnífica e o lugar, que com certeza é lindo. Que vocês já, se vocês entrarem no site Show VIP, vocês vão ver um banner rapidamente do espaço e do local. Agora, Siquine, qual que é a perspectiva para vocês no ano de 2012? Bom, continuamos investindo muito, acreditando no trabalho. O Brasil é um país incrível, de muita oportunidade. Muita coisa importante ainda para fazer. Contamos sempre com o apoio dos patrocinadores e dos apoiadores. E vamos para mais um desafio. Bem, gente, isso que a gente sonhador e que realiza. Claudemir Siquine, do Grupo Siquine, é sucesso, a Show VIP é para você hoje, nessa festa maravilhosa, lançando esse projeto que é o Siquine Imperador. Ok? É sucesso, a Show VIP é para você. Roda aí.